E o Tricolor espera poder contar com o zagueiro apenas em agosto. O São Paulo também está perto, de acordo com o atacante argentino Milton Caralho. Div... Vai ser difícil, né? <laughs> Bom, mas você não precisava encher a boca também para falar né, o nome dele, pô. Agora se vira. Milton Caralho, tem 26. anos. Se vira. Se vira. Você falou com entusiasmo. Ele velho. defende o Tijuana do México. Ele é um. Vai? Eu acho que tem que mudar, eu sugiro. Não, não adianta se ele vier mais... Não adianta mais nada. Não, você, se vier, você falou com convicção. Eu já deixo aqui como sugestão que é. o São Paulo proponha a mudança para Milton K. Que tal? Melhor Milton K do que? Eu não sei. Acho que não vai dar certo isso. O Tijuana não é possível. Quer dinheiro para liberar o atacante e o São Paulo negocia. O atacante. O, atacante. O... o rapaz. É. O, o caralho moço. jogou no Rosário Central, no New England Revolution dos Estados Unidos, Rangers de Talca do Chile, Pescara da Itália, Arsenal de Sarandí, velho Sarsfield, Dourados do México e o Tijuana. E a média de gols dele não é muito alta, não, viu? Não. Vale lembrar que a janela para transferências de jogadores de fora do Brasil... Se encerra nesta terça. Fala você Não, agora, Não, eu falo. É engraçado. E o São Paulo, eu... Paulo também busca um meio. Ah, e o que, que o São Paulo vai fazer com a gente? <laughs> Calma. Eu tô calmo. Não, pera aí. Vocês estão rindo aí. Não, peraí. É. aí. Eu ia fazer um comentário sério. Ué, mas como é que... Você ah, fala só é a notícia. Não, o problema sabe qual é? Deixa eu te falar. Peraí, aí, nem que a gente ri, não tem problema nenhum. Vai. Agora que já foi pro espaço, é o seguinte. Olha que você fala assim, o São Paulo. Não, pera. Você fala assim, o São Paulo também está perto de, de acordo com o atacante argentino Milton e, e, e segue de 27 anos. Não sei. Cê... Ah, aí você entendeu? Bom. É... É o seguinte, Bom, perdi o, não sei agora que aqui, aqui Ítalo tem lesão quase que eu li errado também. De é que eu de me intervalo você comenta depois. Depois não, vou comentar agora. Ótimo.